o animal. Ô, esse menino, olha só. Tá no cu torando, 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 tá no cu torando. Se o mundo acabar hoje, ele vai morrer rezando. Tá no cu torando, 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 tá no cu torando. Se o mundo acabar hoje, ele vai morrer rezando. Ele é devoto, ele é dedicado, ele é da irmandade e não perdoa nada. Mesmo tanto é oração, a cabeça não para. Olha pra um lado e pro outro, sua língua dispara. Lá no culto todo mundo vive preocupado. Chegou o língua de trapo, muda de assunto. Esse cabo é fofoqueiro, é conversador. Lá na frente logo piscou o olho, pastor. Tá no cu torando, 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 tá no cu torando. Se o mundo acabar hoje, ele vai morrer rezando. Tá no cu torando, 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 tá no cu torando. Se o mundo acabar hoje, ele vai morrer rezando. Vai! Tá no cu torando, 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 tá no cu torando. Se o mundo acabar hoje, ele vai morrer rezando. Tá no cu torando, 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 tá no cu torando. Se o mundo acabar hoje, ele vai morrer rezando. Ele é devoto, ele é dedicado, ele é da irmandade e não perdoa nada. Mesmo tanto é oração, a cabeça não para. Olha pra um lado e pro outro, sua língua dispara. Lá no culto todo mundo vive preocupado. Chegou o língua de trapo, muda de assunto. Esse cara é fofoqueiro, é conversador. Lá na frente logo piscou o olho orador. Tá no cu torando, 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 tá no cu torando. Se o mundo acabar hoje, ele vai morrer rezando. Tá no cu torando, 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 tá no cu torando. Se o mundo acabar hoje, ele vai morrer rezando.